H. P. Lovecraft, O Navio Branco. Sou Basil Elton, faroleiro do farol de North Point, do qual meu pai e meu avô cuidaram antes de mim. Longe da orla ergue-se a construção cinza, acima de pedras musguentas visíveis na maré baixa, mas ocultas pela maré alta. Além do lume, por mais de um século singraram as majestosas barcas dos 7 mares. Na época do meu avô elas eram muitas, na época do meu pai, nem tantas. E hoje são tão poucas que eu às vezes sinto uma estranha solidão, como se eu fosse o último homem sobre a terra. De praias distantes vinham os antigos galeões de velas brancas, de longínquas praias orientais, onde o sol brilha e perfumes doces envolvem jardins exóticos e alegres templos. Os velhos lobos do mar a miúde vinham fazer visitas ao meu avô e contar histórias que ele mais tarde contou ao meu pai. E o meu pai a mim nas longas noites de outono, quando escutávamos o uivo lúgubre do vento leste. E li mais sobre essas coisas, e também sobre muitas outras, nos livros que os homens me deram quando eu era jovem e deslumbrado com o mundo. Porém, ainda mais deslumbrante do que a sabedoria dos anciões e a sabedoria dos livros é a sabedoria oculta do oceano. Azul, verde, cinza, branco ou preto. Calmo, encapelado ou montanhoso. O oceano não se cala. Passei a vida inteira olhando e escutando o mar, e hoje o conheço bem. No início, ele só me contava histórias simples sobre praias calmas e portos vizinhos. Mas com o passar dos anos tornou-se meu amigo e falou sobre outras coisas. Coisas mais estranhas e mais distantes no espaço e no tempo. Certas vezes, ao entardecer, os vapores gris do horizonte abriam-se para me oferecer uma visão dos caminhos além. E certas vezes, à noite, as águas profundas do oceano faziam-se claras e fosforescentes para me oferecer uma visão dos caminhos abaixo. E essas visões eram tanto dos caminhos que foram e poderiam ser como dos que ainda são. Pois o oceano é mais antigo que as montanhas e carrega as memórias e os sonhos do tempo. Era do sul que o navio branco vinha quando a lua cheia pairava alta nos céus. Era do sul que vogava suave e silente pelas águas do mar. E independente de o mar estar calmo ou agitado, de os ventos serem favoráveis ou não, o navio branco sempre vogava suave e silente, com as velas distantes e as fileiras de estranhos remos movendo-se em um único compasso. Uma vez, à noite, vi um homem de barba e manto no convés, que com um aceno pareceu convidar-me para uma viagem rumo a terras desconhecidas. Vi-o em muitas outras noites de lua cheia, porém nunca mais acenou. A lua estava muito clara na noite em que respondi ao chamado, e caminhei pelas águas até o navio branco em uma ponte de luar. O homem que havia acenado deu-me boas-vindas em uma língua suave que eu parecia conhecer bem, e as horas passaram em meio às doces canções dos remadores, enquanto vogávamos rumo ao sul misterioso, tingido de ouro com o brilho cintilante da lua cheia. E quando o dia raiou, rosado e esplendoroso, vislumbrei a silhueta verde de terras longínquas, vistosas e belas, e a mim, desconhecidas. Do mar erguiam-se terraços altaneiros com folhagens, repletos de árvores, que revelavam aqui e acolá os telhados brancos e as colunatas refulgentes de estranhos templos. Enquanto nos aproximávamos da orla, o homem barbado falou sobre aquela terra, a terra de Zar, onde habitavam todos os sonhos e pensamentos belos que já ocorreram aos homens e foram mais tarde esquecidos. E quando olhei mais uma vez para os terraços, vi que era verdade, pois no panorama diante dos meus olhos havia muitas coisas que alguma vez eu vira por entre as névoas do horizonte e nas profundezas cintilantes do oceano. Havia também formas e fantasias mais esplêndidas do que qualquer outra que eu jamais houvesse vislumbrado. Visões de jovens poetas que morreram na penúria antes que o mundo pudesse saber o que tinham visto e com o que tinham sonhado. Mas não desembarcamos nos pastos íngremes de Zar, pois, segundo a lenda, os que pisam naquelas terras podem nunca mais voltar ao porto de onde vieram. Enquanto o navio branco se afastava em silêncio dos terraços de Zar,
divisamos no horizonte à frente os corucheus de uma cidade esplendorosa. E o homem disse: Eis Talarion, a cidade das 1000 maravilhas, onde moram todos os mistérios que o homem tentou em vão desvendar. Olhei outra vez, mais de perto, e notei que a cidade era maior do que qualquer outra que eu tivesse visto ou sonhado. Os corucheus dos templos desapareciam nos céus, de modo que era impossível divisar seus cumes. E além do horizonte, estendiam-se as muralhas cinzas e sombrias por detrás das quais se viam apenas alguns telhados, bizarros e soturnos, mas adornados com frisos trabalhados e formosas esculturas. Eu ansiava por entrar nessa cidade incrível e a um só tempo repulsiva, e implorei ao homem de barba que me deixasse no pier junto ao enorme portão lavrado a Cariel. Mas ele, cheio de bondade, negou meu pedido dizendo: Muitos já adentraram Talarion, a cidade das 1000 maravilhas, mas ninguém retornou. Lá não há nada além de demônios e criaturas desvairadas que perderam a humanidade e de ruas brancas com as ossadas insepultas dos que olharam para o Eidolon Lati, que preside a cidade. E o navio branco foi adiante até deixar para trás as muralhas de Talarion e seguiu por muitos dias um pássaro que voava rumo ao sul, cuja plumagem reluzente tinha a mesma cor do céu de onde havia surgido. Então chegamos a um litoral agradável, com flores de todas as cores, onde lindos bosques e arvoredos radiantes estendiam-se até onde a vista alcançava sob o calor do sol meridional. Dos caramanchões além do horizonte, vinham explosões de música e trechos de harmonia lírica intercalados por risadas tão deliciosas que apressei os remadores para chegarmos o mais rápido possível àquela cena. O homem barbado não disse uma palavra, mas ficou me observando enquanto nos aproximávamos da costa salpicada de lírios. De repente, uma brisa cruzou os prados floridos e os bosques folhosos e trouxe consigo um perfume que me fez estremecer. O vento foi ganhando força, e o ar encheu-se com o odor letal e pútrido das cidades flageladas pela peste e das covas abertas. E enquanto nos afastávamos como loucos daquele litoral abominável, o homem de barba enfim disse: Eis Shura, a terra dos prazeres inalcançados. Mais uma vez o navio branco seguiu o pássaro celeste pelos mares cálidos e abençoados, impelido por suaves brisas fragrantes. Dia após dia e noite após noite navegamos, e quando a lua estava cheia, escutávamos a canção dos remadores, doce como naquela noite distante em que zarpamos da minha longínqua terra natal. E foi ao brilho do luar que enfim lançamos âncora no porto de Sonanil, vigiado por promontórios gêmeos de cristal que se erguem do mar e tocam-se em uma arcada resplendente. É o país dos devaneios, e caminhamos até a orla verdejante em uma ponte de luar dourado. No país de Sonanil não existe tempo nem espaço, sofrimento nem morte. E lá morei por muitos éons. Verdes são os bosques e arvoredos, claras e fragrantes as flores, azuis e musicais os córregos, límpidas e frias as fontes e opulentos e maravilhosos os templos, castelos e cidades de Sonanil. Lá não existem fronteiras, pois além de cada panorama de beleza, ergue-se outro ainda mais vistoso. Pelo campo afora e em meio ao esplendor das cidades, as pessoas felizes movem-se a seu bel prazer, todas elas abençoadas com a graça imaculada e a felicidade mais pura. Pelos éons em que lá estive, vaguei cheio de alegria por jardins onde pagodes extravagantes espreitam por detrás de arbustos, e onde os passeios brancos são ladeados por flores delicadas. Subi morros suaves e, das alturas, avistei panoramas encantadores de beleza, com vilarejos cheios de corucheus aninhados em convales verdejantes e as cúpulas douradas de cidades colossais a brilhar no horizonte infinitamente longínquo. E ao luar, eu pude ver o mar refulgente, os promontórios cristalinos e o porto plácido onde o navio branco estava ancorado. Foi contra a lua cheia que um dia, no ano imemorial de Tarp, divisei a silhueta do pássaro celestial que me chamava e senti os primeiros sinais de inquietude. Falei com o homem barbado e contei-lhe o desejo que eu sentia de viajar até a distante Catúria,
jamais vista por nenhum mortal, mas que se acreditava estar além dos pilares basálticos do Ocidente. É o país da esperança, onde refulgem os ideais perfeitos de tudo o que se conhece em outros lugares. Ao menos é o que dizem. Mas o homem barbado disse-me: cuidado com os mares traiçoeiros onde dizem que Catúria fica. Em Sona-Nyl não existe sofrimento nem morte. Mas quem sabe ao certo o que se esconde além dos pilares basálticos do Ocidente? Mesmo assim, quando a lua voltou a ficar cheia, embarquei no navio branco, e com o relutante homem barbado, deixei para trás o alegre porto rumo a mares nunca outrora desbravados. E o pássaro celeste voava diante de mim e conduzia-nos aos pilares basálticos do Ocidente. Mas dessa vez, os remadores não cantavam nenhuma canção doce sob a lua cheia. Em minha fantasia, eu imaginava o desconhecido país de Catúria com esplêndidos bosques e palácios, e me perguntava que novas delícias estariam à minha espera. Catúria, eu dizia para mim mesmo, é a morada dos deuses e o país das incontáveis cidades de ouro. As florestas são de aloe e sândalo, como os bosques fragrantes de Camorim, e por entre as árvores esvoaçam pássaros alegres, cheios de doçura e música. Nas montanhas verdes e floridas de Catúria erguem-se templos de mármore rosa, que ostentam glórias entalhadas e pintadas, com fontes argênteas pelos pátios, onde as águas fragrantes do rio Narg, que nasce em uma gruta, sussurram melodias encantadoras. As cidades da Catúria são cercadas por muralhas áureas, e suas calçadas também são de ouro. Nos jardins dessas cidades, há estranhas orquídeas e lagos perfumados, cujos leitos são coral e âmbar. À noite, as ruas e os jardins são iluminados por alegres lanternas feitas com o casco tricolor da tartaruga, e lá ressoam as notas suaves do cantor e do alaúde. E as casas nas cidades de Catúria são todas palácios, construídas sobre um canal fragrante onde correm as águas do sagrado Narg. De mármore e porfirito são as casas, cobertas por um ouro reluzente que reflete os raios do sol e aumenta o esplendor das cidades tal como os deuses, satisfeitos, veem-nas dos picos mais elevados. A mais bela construção é o palácio do grande monarca Dorieb, que alguns dizem ser um semideus, outros um deus. Altaneiro é o palácio de Dorieb, e vários os torreões de mármore em suas muralhas. Em seus amplos salões, as multidões reúnem-se, e lá estão pendurados os troféus de todas as eras. E o teto é de ouro maciço, sustentado por altos pilares de rubi e lápis-lazuli, com figuras entalhadas na forma de deuses e heróis, de modo que quem ergue os olhos àquelas alturas tem a impressão de vislumbrar o próprio Olimpo. O piso dos palácios é de vidro, e por debaixo do cristal correm as águas iluminadas do Narg, alegres com peixes vistosos, desconhecidos de todos além das fronteiras da adorável Catúria. Era assim que eu falava comigo mesmo sobre Catúria, mas o homem de barba sempre me aconselhava a voltar para as alegres praias de Sona-Nyl, pois Sona-Nyl é conhecida dos homens, enquanto ninguém jamais vislumbrou Catúria. E no 31º dia seguindo o pássaro, divisamos os pilares basálticos do Ocidente. Surgiram envoltos em névoa, de modo que era impossível ver o que se escondia além deles ou mesmo seus cumes, que alguns dizem alçar-se até os céus. E o homem barbado mais uma vez implorou para que eu voltasse atrás, mas não lhe dei ouvidos, pois das névoas para além dos pilares basálticos eu imaginava ouvir as notas de cantores e alaúdes, mais doces do que as mais doces canções de Sona-Nyl, e soando minhas próprias loas. Loas a mim, que tinha viajado para longe da lua cheia e estado no país do devaneio. Assim, ao som da melodia, o navio branco vogou rumo à névoa entre os pilares basálticos do Ocidente. E quando a música cessou e a névoa baixou, vislumbramos não o país de Catúria, mas um mar de correnteza irresistível, que arrastava nossa nau indefesa rumo ao desconhecido. Logo nossos ouvidos captaram o troar longínquo de cachoeiras, e diante de nossos olhos, assomou no horizonte a espuma titânica de uma catarata monstruosa,
na qual os oceanos do mundo desaguam em um vazio abissal. Foi então que o homem barbado disse-se, com lágrimas a rolar pelo rosto: Nós rejeitamos a beleza do lindo país de Sonanil, que podemos nunca mais rever. Os deuses são mais grandiosos que os homens, e eles venceram. Fechei meus olhos antes do estrondo que viria a seguir, perdendo de vista o pássaro celestial que ruflou as zombeteiras asas cerúleas em provocação sobre a borda da torrente. Após o estrondo veio a escuridão, e ouvi gritos de homens e de coisas inumanas. Do oriente sopraram ventos tempestuosos, que me enregelaram quando agachei-me na prancha de pedra úmida que se havia erguido sob os meus pés. Então, depois de mais um estrondo, abri os olhos e me vi na plataforma do farol, de onde eu zarpara tantos éons atrás. Na escuridão lá embaixo, avultava a enorme silhueta difusa de uma embarcação que se chocava contra escolhos cruéis. E quando tirei os olhos do naufrágio, percebi que o farol havia falhado pela primeira vez desde que o meu avô o tomara sob seus cuidados. No avançado da ronda, entrei na torre e, na parede, descobri um calendário que permanecia tal como eu o havia deixado quando parti. Com o raiar do dia, desci a torre e fui procurar os destroços nos escolhos, mas só o que encontrei foi um estranho pássaro morto, azul como o céu, e uma única verga destroçada, de brancura mais intensa que a da espuma na crista das ondas e da neve nas montanhas. E desde então o oceano jamais voltou a me contar segredos. E ainda que por muitas vezes a lua cheia tenha brilhado alta nos céus, o navio branco do sul nunca mais retornou.